estávamos na sua experiência laboratorial. Vixe, você ia falar alguma coisa antes, né? Acho que não, era. Você falou antes de falar da sua experiência do laboratório? Eu vou no banheiro. Ah, você... tá. Achei que você ia entrar em outro assunto. Não, mas eu já tinha cortado, agora todo mundo sabe que eu fui mijar, olha só. Ah, maravilha. Vou deixar aquela cena, tipo, preto e branco por trás das câmeras. Pois é. É a vantagem de gravar aqui em casa, né? Pois é, então, minha experiência laboratorial, né? A gente não tá falando de, tipo, ah, uma mistura tal que explodiu, não. Experiência de trabalho, de estágio? De trabalho. Sim, sim. Apesar de que quando você fala isso pra outras pessoas, todo mundo imagina isso. Nossa, o cara faz os negócios ali muito louco. Não, essa parte é muito louca, eu fazia no colégio. Não, é louca quando você realmente faz isso, né? Porque laboratório não é só isso. Você nunca faz isso. Você fica lá no laboratório fazendo conta, nossa, velho, medindo a velocidade que a bolinha desce na canaleta, aí você mede 10 vezes, faz a velocidade. Meu irmão, eu aprendi a detestar laboratório depois do ensino médio. Nossa, detestar. É triste, cara. O laboratório é legal. Sabe aquela pessoa que fala, ah, eu gosto de aranha, mas não. É eu com o laboratório. Eu gosto do laboratório, mas não também. É tipo não, isso. Aqui é o laboratório ali, sabe? É dread. Eu acho legal, acho estiloso na galera, sim, mas eu nunca faria, velho. É um negócio legal, importantíssimo demais. Na teoria, muito da hora. O que se faz no laboratório é legal. Não tudo, né? Mas certas coisas são legais. Meu, pra trabalhar no laboratório, ter a prática no laboratório, são outros 500, é outra coisa, cara. Você tem que gostar mesmo daquilo, sabe? Ou ter pelo menos aptidão pra aquilo, não sei. Você tem que ter ali uma certa afinidade com aquele tipo de trabalho. E pois nunca é. Nunca foi o meu caso. Mas eu tenho essa experiência, né? Por quê? Por quê? Voltando lá na minha época de biologia, voltando ao tempo, meados de 2013, eu acho. Isso mesmo, 2013. Eu estava no... No? Terceiro ano, estava no... Estava no terceiro ano de biologia. Do terceiro pro quarto ano, né? Aliás, estava então no quarto ano, porque eu fui fazer a... Sabe? Uhum. No último ano de biologia. Já tive ali as minhas experiências em aula, né? Então, já fiz muita coisa legal em laboratório. Eu adorava muita coisa que tinha no laboratório. Então, sei lá, às vezes reconhecer uma célula já era uma grande... Vitória. Novidade, uma grande vitória, ah, sabe? Era, sim. Tinha aquela experiência, sabe, de pegar o cotonete, passar na língua, depois colocar ali no microscópio, ou furar o dedo e colocar o sangue no pra ver os espermatozoides, né? Tipo isso, mas, exatamente. Pra ver o que eu encontrava ali, de diferente. Fazer aquele exame se houve abuso. Enfim, fazer isso era muito doce. Nossa, minha essa piada ali. Foi meu professor. Falou que uma vez numa piada, não sei se era real ou não, mas que numa aula de cultura e tal, não sei o quê. Que tinha. Passaram, fizeram a raspagem na boca, na bochecha da menina e tinha, caramba, viram umas rabudinhas ali, né? Nossa, era um girino. Tinha acabado de acontecer ali um... Meu Deus. É. Girino. Cara, tem que acontecer, né? Estudantes... Esses estudantes são foda, meu irmão. Como diria o vídeo do Rato Borrachudo, você já viu? Já vi. Pega ele, pega esse filho da já puta. Vi, aí tá lá o cara arregaçando. Esse cara não tá legal, não. Acho melhor dar água pra ele. Sensacional. Primórdios do YouTube, cara. Sim, acabou ajuda. Não dos primeiros, mas estava lá no começo. Clássico. Né? Enfim. Enfim, voltando pro laboratório. O laboratório. Você vê que eu não gosto do laboratório, eu fico tentando fugir dele. Mesmo quando é só um assunto. Tô até começando aqui a falar da parte boa pra dizer que eu não odeio tanto assim, né?